your label call. É meia hora só, se acabar. Liberation Records from São Paulo. And we also invite you to support this release. Translation, please. Eles acabaram de lançar um CD pela Liberation e eles pedem para as pessoas apoiarem esse lançamento. Thanks. Ok, next song is present on this CD. This song is called Essa é a Chanson, se chama Cleanse It, come on! Muito obrigado. Grazie.